E aí, gurizada, bem-vindo de volta. Sou o professor André Del Mestre. Esse é o curso de Programação Estruturada em C. E eu estou dando continuação nesse vídeo à playlist de strings. Segundo vídeo. Não assistiu o primeiro? Dá uma olhadinha. Bom, aqui eu vou continuar, né? O primeiro vídeo, onde eu mostrei para vocês o problema de entrada e saída para char, tá? E algumas particularidades da string. Então, eu vou mostrar aqui que ainda é entrada e saída, tá? Ah, tô fungando que é um horror. A utilização disso num printf, tá? No printf, %c vai escrever uma variável do tipo char e %s vai escrever o vetor inteiro. Então, tem algumas particularidades. Essa facilita a vida, no caso, tá? Então, veja. Fazendo uma leitura escrita adequada de string e de char, nesse exemplo. Então aqui digite um caractere, já tem um scanf aqui com a gambeta do espacinho, tem que ser antes, não pode ser depois. E digite uma string, aí tu vai utilizar essa função getS. E tu vai passar o nome da string, bem parecido com o que a gente fazia com as funções lá em ponteiros, né? Quando ia trabalhar com vetor. Tu passa só o nome do vetor. Não precisa criar um ponteiro e apontar para o início de string. Também funcionaria. Mas não precisa. Passa o nome direto. E deu. Então, esses printfs com %c e %s vão mostrar perfeitamente aqui a leitura escrita com char e string. Tá? Você tem que tomar cuidado na hora que for trabalhar na questão de sintaxe. Tá? Para não confundir, eu vejo muito aluno confundindo aqui string com char. Então, o char ele tá entre apóstrofo ou aspas simples, chama do que tu quiser, mas é esse caractere aqui. Isso aqui marca um char. Então, aqui o caractere A, espaço em branco. E alguns caracteres especiais, né, como por exemplo, %, ele é dado por %%. Embora seja dois caracteres do teclado, isso aqui é entendido como um caractere, apenas o caractere %. Contra barra N também é entendido como um caractere só, que é a quebra de linha. Bom, na string, que a string, ela, a marcação dela é aspas duplas. E tem sempre o marcador contra barra zero no final da string que tu sabe que tem isso lá. Tá? Então, mas não vai estar escrito. Programação, se tu contar aqui, tem 10 letras. Mas essa string tem que ter tamanho 11 para comportar o contra barra zero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem que ter 12 caracteres, né? Programação tem 12 caracteres. Mais o contra barra zero. Nossa! 11 caracteres tem programação, mais o contra barra zero fica 12. A string A é a string contendo um caractere mais o contra barra zero. Então a string A é diferente do caractere A, tá? A string A contém o caractere A mais o contra barra zero. Então isso aqui é diferente disso. Da mesma forma, contra barra N, a string contra barra N é diferente do caractere contra barra N por causa do contra barra zero escondido. Então, sempre lembra desse cara. Bom, antes de sair manipulando strings, eu vou ir para o código para mostrar alguns pontos. Aqui. Beleza, cheguei no código. Bom, aqui estão alguns testes. Vou deletar aqui esses scanfs, eu já mostrei isso aqui. Bom, eu tenho aqui essa função printask, tá? Eu não sei se tu viu isso aqui em lógica, mas eu tenho obrigação de mostrar.
Se tu procurar no Google aí tabela ASCII, tu vai ver que a cada caractere está associado um código numérico. Que código é esse? Sei lá, cara. Mas eu criei uma função para mostrar esses códigos. Então o que que tem nela? Eu vou pegar aqui, eu sei que o tipo char ocupa 1 byte. 1 byte tem 8 bits, logo 256 caracteres possíveis. Então o que que eu fiz? Eu fiz um for que vai de 0 até 255, tá? Eu não fiz até igual 255, senão ia ficar num for infinito. Testa aí que tu vai ver que vai ficar num for infinito. Então, a última repetição eu faço fora. Mas aí tu testa. E aí eu vou imprimir todos os códigos da tabela ASCII, tá? Estou mandando imprimir a variável i, que é o controlador da repetição, em inteiro. E em char, para eu ver o código. Só isso. Tá? E aí eu declarei aqui o i como sendo unsigned char. Porque se eu botar ele só como sendo char, esse unsigned é sem sinal, aí eu ia ter que fazer o i de menos 128 até 127. Vai. Isso aí tu vai ver em outra disciplina, tá? Só para eu poder fazer esse for com números positivos, tá? Make prog. Ponto barra prog. Vou mostrar aqui a tabela ASCII. Vamos ver se ela aparece aqui. Aqui as primeiras posições, ó. Você vê, consegue ver aqui os primeiros códigos aqui. Eu sei que contra barra N parece que é 12, que quebra linha, mas tem outros códigos aqui, eles não são representáveis aqui no terminal, vários códigos não representáveis. A partir do 33 aqui começa a ter uns caracteres do teclado. Eu não tenho ideia do que é isso aqui. Pode ser o F7, o F8, pode ser o print screen, pode ser várias coisas aqui, tá? Ó, o caractere 0 tem código 48. Eles aparecem em sequência. O caractere 9 tem código 57. O A maiúsculo é 65. Aí fecha em 90. O A minúsculo é 97. Enfim, consegue ver aqui. Tu não precisa estar decorando. E isso aqui vai ser importante para realizar alguns códigos, tá? Por exemplo, umas funçõezinhas. E é por isso que eu não usava a funçãozinha antes, tá? Então a funçãozinha aqui, toUpper, para passar um caractere para maiúsculo, né? To upper, uppercase, para maiúsculo. Então vou pegar um caractere e vou passar para maiúsculo. Bom, como eu sei que a tabela ASCII tem caracteres associados a números, eu posso criar um if, como está aqui nesse código, e dizer que esse caractere que está entrando na função, se ele é maior ou igual a A minúsculo, e se é menor ou igual a Z, então eu vou transformar esse caractere para minúsculo, decrementando o código numérico do caractere em 32 unidades. Como é que eu cheguei nessa conclusão sensacional? Olhando a tabela ASCII, ó. Pegar o A. O A minúsculo é 97. Se eu quero passar o A minúsculo para maiúsculo, se eu reduzir 97 de 32, eu terei 65, logo A maiúsculo. Tá? E eu posso fazer testes assim direto, tá? Como está aqui na função upper, direto com caractere. Porque na verdade a execução que vai acontecer internamente no computador, ele vai fazer esse teste aqui. Ele vai comparar os códigos numéricos, né? Vai comparar se o caractere ele é maior ou igual a 97. E se é menor ou igual a 100 e alguma coisa, que é do Z, eu não sei quanto é. Mas ele vai usar os códigos numéricos. Por isso que a função para passar um caractere
Para maiúsculo, eu faço menos 32. Evidentemente, para passar um caractere maiúsculo para minúsculo, eu faço mais 32, tá? Então, esse número aqui, mágico, ele vem dessa tabela ASCII aqui que tu tá vendo, tá? Bom, para testar essa maravilha, eu vou dar um pause e preparar o código. Despausei aqui, seguindo, eu criei esse printf aqui. Tem um char aqui que eu inicializei com C minúsculo. E vou testar minha função toUpper. Vai mostrar o antes e o depois. Então veja, toUpper de C minúsculo dá C maiúsculo. Perfeito, funcionou perfeito. Então eu queria comentar ainda, para encaminhar já a parte final do vídeo, a parte de entrada de dados, né? Correndo um pouquinho mais para baixo aqui, a tabela ASCII, portanto, eu posso imprimir um char, eu posso utilizar ele como char, %C, como inteiro, %I, mas também posso printar ele como hexadecimal, tá? %X minúsculo ou maiúsculo, como eu já ensinei em outros vídeos, tá? Também posso usar, não importa, pode ser um elemento do vetor de caracteres, posso printar ele de qualquer forma, posso hexa, inteiro, char. Então, palavra 1 foi inicializada com meu nome, André, tá? Então vai aparecer isso. Tá? Aqui a printf de string com %S, tá? Algumas pessoas também confundem a string por si só já é um vetor de caracteres, tá? Se tu quer fazer um vetor de strings, como é feito em outras linguagens de programação de alto nível, como Python, é bem mais fácil fazer isso lá. Aqui tu tem que declarar uma matriz de caracteres. Então aqui, esse char palavras, que tem três posições, tá? E strings com tamanho 30, eu coloquei Maurício, Thomas e João. Isso aqui é entendido como uma matriz de caracteres. Só que na hora de usar, eu passo, ó, palavra 0 vai vir o Maurício. Palavras 1 é o Thomas e palavras 2 é o João. Tá? Então, ó, tu pode utilizar strings, vetor de strings, array de strings, mas tu tem que se ligar na sintaxe aqui, que não é tão simples que nem outras linguagens de programação. Aqui uma demonstração do getS, entrar uma string. Tem também essa funçãozinha que não está no slide, que é putS, getS pegar, put, né? Seria a saída. Então vamos ver aqui, continuar esse código. Ele vai fazer todos esses prints aqui, tá? Ó. Printou o char C inteiro, em hexa. Aqui não deu um hexa legal com letra, mas tá ali. Printou o char D do meu nome, tá? Da palavra 1, que é André. Pegou o caractere, esse terceiro caractere, imprimiu aqui o D, o inteiro, o hexa. Imprimiu a string. Outra string, tá? André 2, André. Então, entrada e saída aí de string. E aí pediu aqui as três strings da matriz de strings, né? Do vetor de strings, que é Maurício, Thomas e João, utilizando essa sintaxe aqui. Agora pediu para entrar mais string. Vou testar a função getS por si só. Aí eu posso colocar qualquer coisa com espaço. Se eu estivesse utilizando o scanf de %s, não ia rolar. Aí ele está dizendo que eu entrei qualquer coisa e André 2. Sei lá porque mandou escrever palavra 2 também, mas eu escrevi em cima de palavra 1 e ele botou aqui, ó. Escrevi qualquer coisa. As funções putS também funcionam, é. PutS, não precisa usar string, printf. Vou entrar aqui com outra coisa, né?
outro string e opa, isso aqui vem num código depois aqui, tá? Então eu escrevi outro string e a palavra é outro string, tá? Para usar as funções puts, gets, biblioteca string.h é necessária. Antes de seguir, o este vídeo já tô ficou longo, né? Mas é que tem muito detalhezinho. A gente tenta, né? Fazer vídeos curtos, mas não dá. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.